Viva o seu tempo. Aproveite o mar ao seu estilo. Depois de um longo período parado, a Velocidade na Terra está de volta em Santa Catarina em 2021. Nos dias 10 e 11 de abril, no Autódromo Lourenço Schirender, em São Bento do Sul. Terceira e quarta etapas do Campeonato Catarinense de Automobilismo, válidas pela temporada de 2020, com uma super transmissão ao vivo pela internet. Dias 10 e 11 de abril no Autódromo Lourenço Schirender, em São Bento do Sul. Muita velocidade com a terceira e quarta etapas do Campeonato Catarinense de Automobilismo 2020, com uma super transmissão ao vivo pela internet. Realização São Bento Motor Clube. Supervisão Valesc.